Fala aí, seus mal acabados, tudo bom com vocês? Classic 350, que é essa aqui que eu tô pilotando, cangaceira! Essa moto veio diretamente da Royal Enfield Campinas. E você que quer comprar uma Classic 350 lá na Royal Enfield Campinas, que envia pro Brasil inteiro, eu vou deixar aqui na descrição todos os contatos para vocês comprarem essa moto na melhor concessionária do Brasil, que é a Royal Enfield Campinas. Essa aqui veio por transportador aqui para Salvador, zero problema. E dependendo do lugar onde você mora, você consegue comprar essa moto mais barata e ainda sobra dinheiro, tá? Aqui em Salvador mesmo, se você comprar essa mesma Classic 350, sobra ainda uns R$2.000 você fazendo, mandando entregar aqui, comprando direto de Campinas e trazendo pra cá. Sobra R$2.000, hein? Vale a pena. Muitos de vocês que assistiram os vídeos que eu fiz, os últimos vídeos que eu fiz da Classic 350, me perguntaram o que é que eu acho, né? Pontos positivos, negativos dessa moto. Eu já fiz alguns vídeos lá em Campinas, mas vale a pena eu fazer aqui em Salvador, mostrando pra vocês todos esses pontos. Mas eu quero, não todos, né, que eu não vou me lembrar tudo aqui agora. Eu ainda quero fazer um vídeo um pouco mais completo, com uso aqui no Nordeste. Lembrando que aqui é bem quente, né, gente, obviamente. Então a gente acaba testando também o comportamento desse motor no calor aqui do Nordeste. E aí vale a pena, porque lá em Campinas a temperatura é completamente diferente daqui de Salvador. E vale a pena a gente fazer esse teste aqui e eu passar o feedback pra vocês. Gente, esse horário aqui é o horário mais perigoso. Eu tô na Avenida Paralela e esse período do ano, o sol, olha só, vocês estão prestando atenção que o sol ele se põe exatamente na, na pista, né? Então acaba ficando muito perigoso, as pessoas, elas diminuem muito a velocidade. Não tem nenhum problema na pista, é simplesmente por causa do sol. E o mesmo acontece, e aí eu vou fazer só uma curiosidade também, outra. Acontece na rodovia sentido Foz do Iguaçu, de Ponta Grossa, Paraná, até Foz do Iguaçu. Acontece a mesma coisa. Então, a gente quando tava, eu e o Rico, quando a gente tava indo pra Foz do Iguaçu, cara, barrilzão. Porque no final da tarde a gente não enxergava nada. Mas enfim. E eu tava de Interceptor, né? O Rick tava de X-Max e eu de Interceptor. Com a Intercepticon. Bom, vamos lá. O que, que eu achei dessa moto aqui até esse momento, usando aqui na minha cidade, Salvador, trânsito caótico, calor. Ela é muito gostosa para uso urbano, como eu tô fazendo aqui agora. Vocês vão perceber que ela vai muito bem no trânsito, no engarrafamento. Lembrando que aqui em Salvador é diferente de São Paulo, tá, gente? Não temos o corredor. Aqui a via é muito estreita, né? A faixa, ela foi comprimida. E aí os motociclistas, eles não têm vez aqui. Então não existe corredor. Vocês vão ver aí, ó, que tem moto pro lado de lá, tem moto aqui, tem moto todo canto, disperso. Não existe corredor aqui, infelizmente. Mas a Classic, ela é uma moto que ela se dá muito bem. E eu não precisei nem passar marcha agora. Tô, se não me engano, eu tô em terceira. Tava em terceira marcha, tô aqui em terceira. Agora não tô acelerando muito. Então ela fica, ela acaba se tornando uma moto muito econômica. E ela tem muito torque. Ela é muito confortável aqui, eu posso até passar a quarta, ficar de boa, não preciso puxar, abrir muito o acelerador. E ela vai muito bem. E com garupa eu também não senti perda de potência. Eu fui com garupa e a minha garupa, ela gostou muito do conforto do banco original, tá? Mesmo o banco original do jeito que tá aqui, ainda não coloquei a capa da GV Bancos. Mas o banco original, né, é muito confortável. Garupa não reclamou. Eu também não senti no uso urbano perda de potência ou desconforto na pilotagem, mudança na ciclística muito brusca, nada disso. Essa moto, ela tem outra vantagem também que eu acho bem legal, que ela é full metal, galera. Toda de metal, para-lama de metal, ela é toda de metal. Deixa ela
bem pesada, né? Um pouco mais pesada do que a maioria das motos, mas ela traz uma robustez e tem tudo a ver com a pegada dela, né? Pô, ia ficar uma coisa meio estranha uma moto que tem uma pegada de moto dos anos 40, anos 30, com... deixa eu deixar o brother passar. Com um monte de plástico, né? Então ficaria legal, ficaria uma coisa no mínimo estranha uma moto dessa pegada de plástico, né? Simulando uma moto clássica, né? Que antes era toda feita de metal. E essa não, galera, é uma moto full metal mesmo, na pegada das motos dos anos 30, 40. Ela ainda tá em amaciamento, né? Então tá consumindo, não tá ainda otimizada. A previsão de fazer aí em torno de 30 km por litro no uso urbano, né? Nessa tocada tranquila, é a previsão dessa moto. E o amaciamento dela vai até 3.000 km. Ainda temos muito chão pela frente. Essa moto ela tá com 117 km rodados somente. Eu já estou com ela há uma semana. E é uma delícia rodar com a Classic. Outro ponto negativo é que ela... quer dizer, um ponto negativo é que ela não é uma moto para viagem, na minha opinião. A moto que eu não acho adequada para viajar. É uma moto pesada, ela tem uma relação peso-potência muito ruim para quem quer viajar, principalmente com garupa. Eu sei que tem gente que já viajou de Classic 500, já viajou de Meteor 350, né? Eu sei disso, amigos meus já fizeram isso. Mas eu particularmente eu não indico essa moto para viajar, porque ela é muito pesada, o motor só tem 20 cavalos, não empurra muito bem essa moto. Ela não vai dar aquela segurança na ultrapassagem de um bitrem, de uma carreta, como uma moto que tem uma relação peso-potência menor e com a cavalaria muito próxima. Um exemplo aí da Twister 250, da Fazer 250, que tem 21 cavalos, mas que tem uma relação peso-potência muito melhor. Então eu não acho uma moto adequada para viajar. Eu já botei essa moto na rodovia, lá em São Paulo, e não gostei. Tá, da potência, eu achei muito confortável, muito mais confortável do que a Meteor, mas também a questão do conforto é uma questão muito pessoal. Mas eu achei ela muito mais confortável porque ela tem uma posição mais ereta, né? Você fica mais ereto. A Meteor tem aquela posição custom que você fica com a perna mais esticada, né? Tem um comando avançado. Já essa aqui não. As pedaleiras são centralizadas, você vai montado, mais ereto, traz muito mais conforto. Essa aqui é a versão Signals, aquela versão militar. Tem as versões com mais cromados. Eu não quis muito cromado, exatamente porque eu moro na cidade litorânea. Então eu preferi não colocar, não ter cromados na moto. Ela tem partes foscas, né? Não tem nenhum cromado, a não ser aqui, quer dizer, tem, né? Aqui no painel. E eu acho linda, gente, eu tô apaixonado por essa moto, porque é na pegada que eu queria rodar aqui em Salvador de boa. É uma moto que dá pra fazer rolezinho, né? Aqueles rolezinhos de 100 km, pra ir tomar um café, pra ir passear numa cidade próxima. Eu vou colocar ela na rodovia sim, vou fazer teste na rodovia. Só que eu ainda quero fazer a primeira troca de óleo antes de colocar na rodovia. Talvez eu coloque aqui mais próximo de Salvador, talvez eu vá na Praia do Forte com ela. Mas eu não quero forçar muito o motor, porque ela ainda tá... ainda não fiz nem a primeira troca. Então acho que depois da primeira troca, acho que eu vou colocar na rodovia numa distância maior. Tá certo? Eu sei que tem muito mais coisa para falar, mas são aquelas primeiras impressões com a Classic 350 aqui em Salvador. Ainda não tive problema com a temperatura. Peguei já engarrafamento com ela, mas... não senti esquentar nada, não senti incômodo. Ela é muito gostosa de rodar. Por isso que eu digo, é uma moto urbana, para quem quer se deslocar pro trabalho com estilo. Uma moto de manutenção fácil. Há outro ponto negativo, é que a manutenção dela é mais cara do que as concorrentes no mesmo preço, né? Royal tem manutenção mais cara, gente. Então
é um ponto de observância para você que quer uma Royal. Não é moto para trabalhar. Você que está pensando em pegar uma Royal para fazer aqueles corres no final de semana com bag, esquece. Royal não é feita para trabalhar. Ela é pesada, ela é cansativa para quem vai trabalhar, né, naquele para e vai. E é uma moto com manutenção cara. Então não é moto para quem quer trabalhar com bag ou o que quer que seja. É uma moto para deslocamento urbano e para pequenos rolês. Vale muito a pena para você que quer uma moto para ir pro trabalho, para fazer aquele rolê, uma moto de boa, para você rodar tranquilo. Velocidade máxima que eu coloquei nessa moto foi 120 km por hora no máximo, tá? Lá em São Paulo, aqui não. Aqui eu nem cheguei, nem passei de 80. Mas lá em São Paulo eu consegui no talo chegar a 120. Tá bom? Deixa aí nos comentários as dúvidas que vocês têm, as perguntas que eu vou tentar responder no próximo vídeo. Beijo pra vocês. E um beijo grande aí pra galera de Campinas. Em breve estarei aí pro lançamento da 411, né, da Scram. E da Hunter 350, tá bom? E quem quiser comprar essa moto, vale a pena comprar lá em Campinas. Envio pra todo o Brasil, vou deixar aqui na descrição todos os contatos da Royal Enfield Campinas. Um beijo.